Aí, minha filha fazendo a ginástica. São João aqui de Serrano, Maranhão. Já bastante movimentado de gente. Aqui, ó. Tira do som. As barracas. Já tudo cheio de gente. Arena linda, viu? Serrano, Maranhão. Convido a você para curtir São João de Serrano, Maranhão. Baixa aqui da. Deixa eu ver o som.